O Naruto pode ser um pouco duro às vezes. Talvez você não saiba disso, mas. A palavra ao excelentíssimo presidente da República, senhor Jair Messias Bolsonaro. Tem a palavra, Vossa Excelência. O Naruto pode ser um pouco duro às vezes. Talvez você não saiba disso, mas o Naruto também cresceu sem pai e não teve nenhum amigo em nossa aldeia. Mesmo assim, eu nunca vi ele chorar, ficar zangado ou se dar por vencido. Ele está sempre ansioso por melhorar. Ele quer ser respeitado. É o sonho dele. E arriscaria a vida por isso, sem hesitar. Vai tomar GH, vai, ô magricel de m. Naruto pode ser um pouco duro às vezes. Talvez você não saiba disso, mas. O Naruto também cresceu sem pai. Na verdade, ele nunca conheceu nenhum de seus pais. E não teve nenhum amigo em nossa aldeia. Mesmo assim, eu nunca vi ele chorar, ficar zangado ou se dar por vencido. Ele está sempre ansioso por melhorar. Ele quer ser respeitado. É o sonho dele. E arriscaria a vida por isso, sem hesitar. Meu palpite é que ele se cansou de chorar e decidiu fazer alguma coisa a respeito. O Naruto pode ser um pouco duro às vezes. Talvez você não saiba disso, mas. O Naruto também cresceu sem pai. Na verdade, ele nunca conheceu nenhum de seus pais. E não teve nenhum amigo em nossa aldeia. Mesmo assim, eu nunca vi ele chorar, ficar zangado ou se dar por vencido. Ele está sempre ansioso por melhorar. Ele quer ser respeitado. É o sonho dele. E arriscaria a vida por isso, sem hesitar. Meu palpite é que ele se cansou de chorar e decidiu fazer alguma coisa a respeito. Yeah!